pensamento às mentes de uma mulher do Iberê. Ativo bomba nuclear, fundamental pelos ares. O som paranormal tem que apontar minhas ruas inexplicáveis. Das picapes giratórias. Após mil sóis, brancos pós, no caldeirão misturando rima como poções. Ingredientes nas mentes, somente bruxos estão no fluxo. Três guardiões, todos magos do norte, mágicos trágicos, fanáticos, fantásticos. E o quarto selo se quebra, 40 graus de febre, todos marrons estáticos. O caldeirão ferve, serve a lenha que vem. Reverência, mestre supremo dos magos. Kardec, Merlin, não é meu posto. Carplatos, da mais suprema, sou com os tragos. Ajoelhe seus fracos, os castelos flutuantes, as patas. Nessa viagem é meu mundo, sobre o pé. Meu corpo volátil se funde, a estratosfera no catalisando as vibrações energéticas. Espírito chama, as grudas orixás. As mais veias correm em relâmpagos, desde a Grégora.